Ah, filho, pô, já dá o cara pra fora. Tá foda, tá difícil. É Cristo? Caraca, nem olha aqui que nem eu acreditei que eu vi. Espalhei muito na pista, peguei um pouco da grama ali e rodei. O treinando esse coroa voa, né? É só esse bolo que tá atrás de você que se espremeu e jogou na parede. É o quê? Esse que tá atrás de você, o white boy me espremeu e jogou na parede.